Ei pessoal, estou passando aqui hoje para tratar de um assunto super importante, que é falar da dor. Dor de cabeça, dor articular, principalmente nas ATMs, dor muscular, dor facial, dores relacionadas ao bruxismo, ao apertamento dentário. Então, esse tipo de dor, normalmente, geralmente, está relacionada a um desajuste, a um desequilíbrio mastigatório, causado pelas más posições dentárias. Então, aqui no consultório, eu faço um exame através do escaneamento chamado oclusograma, que eu consigo demonstrar aos pacientes qual é a forma que ele está mastigando quando ele está em repouso, qual é a força aplicada em cada dente. E dessa maneira a gente consegue definir aonde está sendo aplicado mais força e por que está ocorrendo esse desajuste mastigatório. E é através da ortodontia que a gente consegue sanar vários desses sintomas, que pode sim estar relacionados a outras queixas, claro, mas que se for por causa de má posição dentária, a ortodontia vai beneficiá-los através desse tratamento, resolvendo essas questões que tanto incomoda, compromete o sono, compromete a qualidade de vida.